Passou por aqui, será? Também não posso nem julgar, né? O cara chega pra trocar ideia. Vê um maluco vestido igual um sadomasoquista. Ele já fica logo doido, querendo fazer besteira. Essas marcas de queimadura são estranhas. Foram feitas pelo veneno da fera. A subespécie deve ser altamente tóxica. É verdade. Um ferimento causado por um basilisco Cara, fechado se tu chegar demora por pra se detrás de mim recuperar. assim de novo, vou Preciso te preparar enfiar a uma poção porrada. que irá neutralizar isso. Barris quebrados, conteúdo derramado por todo canto. Deve ser tanino usado para tratar o couro. Os barris foram esmagados por golpes. É assim que o cheiro foi parar na escama. Jokoku é tão curiosa. Os cheiros fortes, em especial, a intrigam. Os barris devem tê-la atraído para a caravana. Barris quebrados com traços de veneno. Características de um ataque. O basilisco deve ter pego a segunda vítima aqui. Em todo caso, tem dois odores: veneno e tanino. Deve ser o bastante para localizar o monstro. Por que localizá-la? Jocasta está protegida. A morte dela desestabilizaria o ecossistema para sempre. O seu Quem ecossistema, sabe o né? que aconteceria? Prevejo consequências imprevistas lá na frente. É só evitar de provocá-la. Não a machuque e ela também vai deixar você em paz. Já faz tempo que eu suspeito que eles fazem isso de propósito. Perfumam suas mercadorias. Querem atrair o basilisco para que destrua seus produtos e possam exigir indenização de seus seguradores. Ah, é assim. É isso mesmo. Cheirinho de cu tá aqui, ó. Já achei o cheirinho de cu do teu bicho. Quer cuidar do teu bicho? Então bota ele dentro da tua casa, pô. O odor está disperso. Parece estar em toda parte. O basilisco deve estar bem no alto. Manchas de sangue, claras como o dia. Bebe água, bebe. Deixa isso aí. Opa, tem caverna aqui. Aí, ó, achei que tinha umas pegadas aqui, hein? Pode se sentir o cheiro novamente. Cadê o cheirinho? Achei. Aí, o segundo maluco aqui, ó, morreu. Como eu esperava, a segunda vítima, mas relativamente ilesa. O basilisco deve ter arrastado o corpo até o ninho para devorá-lo depois. Largou-o por alguma razão. Por que será? Gato de guila de tanoreiros. Cadê o cheirinho de cu? Aqui. Cheirinho. Ué, cadê o cheirinho? Ouvi algo, mas não é guincho de um basilisco. É o quê? Vozes humanas. Tá uma rapaziada aqui. Chamou! Auri, preparem o equipamento! A fera fugiu para algum lugar. Ih. Temos que atraí-la de volta. Caralho, aí, e quem seria você? Tá do mais engraçado. Eu ia te perguntar o mesmo. Nos chamam de saqueadores. Saqueadores? É o Giga Alf. Saqueadores? Por acaso vocês não vêm de Greenfried, ou vêm? Sim, viemos. Mas como sabe disso? E de novo, quem diabos é você? Tá, esse anuncia. Geralt de Rivia, sou um bruxo. Conheço seus irmãos de armas.
O Holt, Kennet e Devasto. E também o novato. Ah, você é o bruxo! Sim, Boholt falou de você. Disse que você é um terror com a espada. Um profissional? Que bom que vem! Podemos pegar o monstro juntos? Dizem que o veneno é terrível. É isso aí. Uma ajuda viria a calhar. Dividiremos igualmente a recompensa que recebermos da guilda com você. Está dentro? Senhores, isso fere meus ouvidos e magoa meu coração. Vocês pretendem matar Jocasta? Não pode ser. A criatura é protegida. Tá maluco, rapaz? Respeita esses caras aí, é o bonde dos careca. A recompensa dada pela guilda, eu pagarei. E pagarei o dobro para que deixem a fera em paz. Não podem matar o último exemplar vivo de uma subespécie quase extinta. Está disposto a pagar, não é? Contanto que não façamos nada? Isso é novidade. O que acha disso, mestre? Até onde sei, a fera já bateu 5 membros da raça humana. O bonde dos careca, pô. Ih, puta que pariu. E agora? Fudeu, o que eu faço? Foda-se. Por ora o basilisco vive. Não iremos matá-lo. Um bruxo defendendo uma fera? É o bonde dos cabeça de pica. Você gosta dos pêssegos? Ah, nada de brigar com essa ralé hoje, pelo jeito. Mas... me lembro que você falou de dinheiro. Falei, de fato. Uma promessa uma vez feita. Dai, paga os caras aí, maluco. Arranquei um dinheiro dos playboy e dei pros correria. Sua parte, bruxo. Foi o trabalho mais fácil que já fiz. Boa sorte, bruxo. Foi estranho trabalhar com você. Estranhamente bom. Boa sorte, rapazes. Você poupou Jocasta. Eu lhe agradeço. Tenha certeza de que tomarei todo o cuidado para que ela não devore mais almas. Pronto. Tem que se esforçar mais e dar um jeito de manter as pessoas longe desta área. Eu farei isso. Mestre, você tem que aceitar receber mais, nem que seja uma quantia simbólica. Aí, se não tivesse vindo, os saqueadores certamente teriam matado minha Jocasta. Ah, vale, quer dar um dinheirinho a mais, pô. Claro, pô. Dá aí o dinheirinho pra nós. Mais 50 pontos. Obrigado. Esse dinheiro enquanto que ele deu. 50 pontos. Jocasta fugiu. Tá de brincadeira, mundo, né, maluco? Deve ter pressentido uma ameaça, mas é provável que acabe voltando. Ela voltará. Sempre volta. Suspeito que talvez eu até saiba onde ela foi. Eu a segui e acredito que ela possa ter encontrado um novo companheiro. É um basilisco. Vixe, comum. Chegou a Luísa Mel do Deutcher, protetor dos monstros. KKKK. Ah, ele falou algo que ia pagar mais. Tô pelo corre da moeda, que se foda, pô. Talvez produzir uma nova raça mestiça. Espero que não. Se cuide. Show. Acabou, pô. É isso. Valeu, Conde. Depois eu volto aí pra gente trocar uma ideia e ver se tu tem algum servicinho pra mim aí. Pirar aqui. Carne apodrecida, por que que eu peguei isso? Ganhei um dinheirinho, né, pô? Aguente é meu pau. Contrato de bruxo também não tem nada legal. Caça o tesouro. Maldição de Carnavaon. Dá pra fazer isso daqui agora. Contra o tesouro escondido nos acabamentos de catador de tesouros. Vamos que vamos. 718. Cadê? Olha, carpeado! Fala, Igor.
Língua fodaz. Tô arrependido de ter matado a pomba. Tu matou pomba? Como assim, Igor? Joga muito pica, esquece. Ai, ai! Opa, acho que eu achei mais um maleta aqui. Está bem. Oh. Ah, tá aqui na missão quando tu jogou, né? Matou o bicho. Porra, Léo, joga a missão principal. Caralho, Fodazi, fica na moral, porra. Opa, tem um troféu ali. Você poderia upar as armaduras felina e a do grifo para o Grão-Mestre. A armadura felina grega é mais pica com um capuz voado. Tu vai só estava tentando fugir. A armadura felina e do grifo para o Grão-Mestre. A armadura felina e Grão-Mestre é mais pica com um capuz voado. Vai se amarrar. Johan, boa ideia. Vamos fazer essa porra. Vamos fazer o cabelo de Tussan. Droga. Fui estraçalhado. Sapoleiro. Tá dizendo que tem um bagulho aqui, mano. Tipo o quê? Que achar essa porra aqui, talvez. Tira essa máscara de chola. Ah, Igor. Logo você. Logo você. Toda aqui. Droga. É o troncoso. Toma, fela da puta! Tem algo atrás dessas raízes. Queima, porra! Aqui, bruxo, aqui. Mostrem-se, não vou lhes machucar. O bruxo tá demais, mano. Roupinha de sadomasoquista. Obrigado, senhor bruxo. Que Lebioden esteja com você. Um troféu lá. Eu peguei um troféu? Porra, acho que eu não peguei o troféu, hein? Não peguei a porra do troféu.
Porra, na moral, quando vocês jogaram esse jogo, tinha alguém enchendo o saco de vocês? Dizendo o que vocês têm que fazer ou não? Ah, não, é um bicho de novo, não. Foi pro caralho aqui. O bicho tá difícil de matar esse bicho. Aerodynite, Aerosmith completa. Da puta! Porra! Agora pegou uma pica mesmo essa bicha. Piroca cheia de veia. Piroca veiuda. Mandei pro caralho essa piroca veiuda aqui. Outra coisa? Ampla de torneio. Quinta. Mais alguma coisa aqui que tem. Que é pra fazer encontro tesouro escondido. Ah, tem mais tesouro aqui, é. Não, bruxo, porra. Tem tesouro escondido por aqui. Deve estar enterrada essa porra aqui, então. Aqui, ó. Tesouro escondido. Aqui pra cima. Tem um morro. Ué, onde que tá esse tesouro aqui? Tô achando. Será que uma daquelas cartas ali era, tinha a dica? Opa! Verdade, os caras são chatão. Um jogo rico desse, cheio de conteúdos, amigo, não consegue aproveitar. Porra, é, mano. Eu tenho certeza que você vai se amarrar em upar as armaduras felina e do grifo. Boa, confia, com monstrão. Com certeza, tamo, vou gostar junto, também, bebê. Pô, vamos fazer tudo. Mas aqui, alguém sabe qual que é a brisa aqui? É isso aí, Johan, porra.
Eu acho. Deixa eu ver se. Se eu li algum bagulho. Ah, esse coisa aqui. Não, tem que dar banho em ninguém. Relaxa. Cada um tem sua opinião. A gente tem que respeitar a opinião de todo mundo. Relaxou. Só dá banho em ninguém. Fica na moral aí, vocês. Dá ban em ninguém. É só ficar tranquilo e fazer a galera entender o seu ponto de vista com argumentos legíveis, autênticos e legitimados. Deixa eu ver. Mapa. Porra, não sei qual que eu acabei de pegar. Porra, onde que tá essa merda desse tesouro aqui, vi? Alguém sabe? Agora é o bagulho cavado aqui, mas não tá aqui. Pegar o helicóptero. Pegar o helicóptero junto com a tua mãe, né? E mandar ela pra casa do caralho. Será que tem que ir pro subsolo do barato? Descer em alguma porra aqui? Deixa eu ver. Será que tem alguma... Lê as folhas que você pegou aí que vai estar como achar o tesouro. Droga! Opa! Péssima ideia. Qual é, bruxo? Ué, isso aqui não tá pegando nele, não? Ah, isso aqui é amigo, porra. Cabecinha pra um lado, corpinho pro outro. Por favor, senhor! Acabou. Ei, campeão do torneio. Acabou. Obrigado, meu bom senhor. Você não seria o famoso bruxo, seria? Seria. Exatamente. Levantarei minha caravana e irei logo ao monumento. Precisam de mim lá com urgência.
Posso realizar seus desejos aí também. Eu sou o bruxo sadomasoquista. Sador. Esse aqui ele entra em uma missão aqui do nada, mano. Pegar um barulho aqui pra vender. Eu ganhei um troféu aqui. Não. Acho que agora eu ganhei um troféu aqui. Bebe de máscara, ele é malucão essa porra. Vou voltar ali. Esse jogo, o jogo atualizando. Ia estar com alguma porra de algum erro. A folha que eu peguei aqui. Pior que eu já saqueei esse baú aqui, não tinha essa porra. Deixa eu ver se tá item de missão aqui. Mapa do Conde Beldal, não. Tá fudeu, agora qual que é a anotação? Que bugou, cara. Porque aqui tinha esse baú aqui, ele tava em vermelho, diferente de amarelo. Eu peguei tudo que tava dentro dele. Acho que o bagulho bugou. Foda-se. Vou ficar perdendo tempo nessa porra, não. Bugou a missão? Ah, então é isso mesmo, já peguei já. Essa missão de tesouro fica bugando direto. 48, Filbert paga a sua dívida, parará, pororô, lucros espontâneos, aí, pergunte, dona faz um pau de colher. Fala, Mateuzinho. Fala, Mateus. Fala, monstro, sou seu fã. Queria te ver jogando God of War. God of War? Pô, já jogamos, pô. Jogamos God of War 3, tá até lá no canal do Monstro Joga, se quiser ver. Tá lá, só chegar lá e ver. Tem vários episódios. Zeramos ele, maneiríssimo. Chegou cedinho. Arrumou tudo? É? Tá feliz? Quem quer? O quê? Gente, calma aí. One minute. Não. Vem cá. Não tem como. Esquece. Vem cá. O que você quer? Vem cá. Vem não cá. Dá, Yasmin. Bruxo, calma aí. Vem cá. Gente, um minuto.
como consegue, né? Vem cá, vem cá. Tudo aqui, botou aqui, cara. Não foi, acho que ele deu 10 minutos. Daqui, olha só, o que tá acontecendo? Pronto! Bom dia! O que você quer comer, amor? Comida. Comida? É. Arroz, feijão? Feijão não, mas arroz sim. Rápido, rapidinho, pô. Coisa rápida. Coisa tranquila. Chegamos. Pega essa planta aí. Pra falar com quem? Com a vossa senhoria aqui? Comam, bebam e sejam alegres. Aí, ó. São as palavras. Limpe as botas antes de dar o próximo passo. Não mastigue com a boca aberta. Não coma com as mãos. Não use uma faca como palito de dentes. O quê? A dona do paizão é toda brincadeira. É óbvio que o senhor não nasceu em um celeiro. Seja bem-vindo ao faizão. A melhor pousada de todo o ducado. Me mostra aí o que você tem. Vamos ver esse peitinho. Qual é a boa de hoje? Tu viu que ele falou? Cara, meteu essa mesmo. Qual a boa de hoje? Ele meteu essa, mané. Todo pimpão querendo fazer amizade, mané. Ele nunca falou assim com ninguém. Ainda mais que não conhecia. Qual a boa de hoje? Safado, rapaz. Ela paga bem por essas porra aqui? Acabar com o dinheirinho dela, mas eu vou lotar a dispensa dela. Ah, eu vou lotar a dispensa dessa filha da puta. Toma ali. Só biscoitão traquinas pra dentro dela. Ao montar um estabelecimento, onde uma colher como essas ficaria? Minha nossa, essa parece ser uma concha bem chique pra sopa. Ou algum tipo de chave. Tem um bilhete aqui. Sim, esse bilhete apontou pra cá. Alguma ideia do que essa chave poderia abrir? Nunca tinha visto. Mas você poderia vasculhar o porão. O dono anterior deixou um monte de quinquilharias lá. Tá, foda-se. Até mais. A duquesa, nossa cálida luz brilhante. Vasculha o porão. Nunca dá pra ser... O jardim, negocinho tranquilo, né? Sempre tem que ser o porão. Vasculhar o porão. Tá safada. Vamos ver então. O torneio. Ainda posso me inscrever? Temos uma vaga disponível para quem quiser jogar com o baralho de Skellig. Eu nem sabia quando era o torneio. Foda-se, não vou ler. O trabalho enobrece, mas é o ócio que satisfaz. Tá, não é aqui, é no porão. Eu falei que eu ia bagunçar o porão dessa filha da puta. Comam, bebam e sejam alegres. São as palavras do profeta Lebioda. Gostoso. Não vou. Boas-vindas, alfaizão. Não, porra. Até mais. Caralho, eu vendi pra ela meus bagulhos, vou roubar e vender de novo.
Ela nem tá vendo lá. Eu roubei a porra toda aqui do Bagrat e agora daqui a pouco eu fui indo pra ela de novo. O papo é esse com o bruxo. Ou me dá buceta ou me dá dinheiro. Foda-se. Poucas ideias. Eu vou roubar mais aqui embaixo. Alguma coisa vai perder pro bruxo. Desmigos. Tenho receita com ele, vulcão. Foda-se, não vou ler também. Encontro o ateliê de Gorton. Lucros espontâneos. Como ter lucros espontâneos? Só agredindo. Olha lá, olha lá. Ai, bebê. Boas-vindas, alfaizão. Não. Minha... Qual é a boa de hoje? Qual é a boa de hoje? Ele tá muito pimpão. Vende as porra toda que eu peguei dela de novo. Vende pra ela mesmo, vende pra ela mesmo. Vende tudo que eu peguei dela. Isso. Prende. Aqui. Peguei aqui um chá de punho, um negócio aqui. Pronto, vou me dar a porra da buceta pra me dar dinheiro. Vem os pratos, vem o remo quebrado pra ela, vem essa porra. Isso, prende isso. Pronto, prendeu? Um fardinho nessa porra. Até mais. A duquesa. Nossa cálida luz brilhante. Eita, fala. O que eu... Léo, tu já usou mertiolate? João Carlos, já usei o metotulate. Curtiu essa? Da puta. O cara tá agressivo, né? Passar no alquimista pra quê? Porra, errei a fundo, hein? Tomei de um caldo aqui. Ficando estranho, hein? Ó, a música mais sombria. Eu já vim aqui antes, não já? Música um pouquinho mais sombria. Entrei. Será que era aqui mesmo?
tranquei, tava com a chave, era aqui mesmo. Já vim aqui antes. Pra lutear aqui não. Isso aqui tá aqui. Opa, receita de massa, receita de bolo, cozido de lagostim, rubi, diamante, colher, caneca, linha de mele, seda, forma de verde para azul. Agora é tudo com colher. Agora o assunto é colher. Colher. Vinho. Eita, que tem coisa pra caralho aqui. Algo me diz que eu vou começar a ter que mexer com essa porra de alquimia. Essa armadura avisa uns 5 metros que o bruxo tá vindo. Essa armadura avisa uns 5 metros que o bruxo... Ah, isso é verdade. 5 não é mais, né? Muito mais. Teila. Opa, tem bicho aqui fora. Ah, porra. Foda-se. Não batei ninguém não, bruxo. Vambora. Vou ver como é que a Marlene tá. Vamos lá ver como é que tá a Marlene. Peidou, né? A aparição peidou pra mim. Eu já fiz a missão do mutagênico. Ver como que Dona Mariana tá. Vamos ver se o Barnabé já empurrou nela. Como é que tá a situação? Se eles vão namorar ou não? Até um cavalo acaba morrendo se tiver que manter um galope constante. É você? E não é mais ninguém. E aí, Marlene? Ih, Marlene vai virar minha empregada. Tá com a carinha de doméstica? Não sei como um dia poderei retribuir, bruxo. Não espero retribuição. Apenas quero que se sinta melhor. Caralho. Ah, sim. Sinto minha força voltando pra mim, graças aos cuidados de Barnabás, Basil. Foi uma situação horrível. Bom que dei um fim a ela. Sim, sim. Anos de sofrimento. Sabe o que é pior do que a fome? Ver todos aqueles que amo, meus filhos, envelhecerem e morrerem. Toda a minha família já se foi. Caralho, ficou fodido. O último faleceu já faz décadas. Não tenho aonde ir. Cara, ficar aqui não é ficar aqui na casa, dentro da casa não, né? É ficar no vilarejo aqui, né? Vou deixar pra ela ficar aqui. Esta é uma casa grande, tem espaço. Pode ficar aqui. Não. Mesmo? Jamais ia querer abusar da sua hospitalidade. Mas dentro de casa? Mas... Sim. Depois de tudo que sofri,
anos de fome. Tenho apenas um sonho. Ah, vou botar para trabalhar. Preparar alimentos que fortificam, nutrem, me deliciar em sabores e cheiros de temperos. Pronto, vai virar a cozinheira. Sentar ao lado de outros e comer. Pronto, vai virar a cozinheira. Não vejo problema se esse é o seu sonho. Ah, lá, lá, lá. Pode ajudar Barnabás Buzz. Barnabé vai levar lá pra cozinha. Já provou a comida dele. Sabe que ele não é um gênio da culinária. Cara, nada me deixaria mais feliz. Vai cozinhar pra nós. Não, obrigado eu. A casa precisa de um toque feminino. Tem mais uma coisa que eu gostaria de dizer. Dá o papo, Malene. Anos atrás, meu pai reuniu artigos de valor para servirem de dote. Nunca casei. Então ninguém os recebeu. Essas quinquilharias de nada me servem agora. Mas talvez provem minha gratidão a você. Vou receber a moeda, filho. Se quiser achá-los, terá de ir até minha velha casa, em Trastamara. O dote está escondido em um barril na adega. Há diversos barris. Você terá de bater em cada um até achar o correto. Ah lá, viu? Isso, ajudei a véia, botei ela pra trabalhar, ela vai me dar um dinheiro ainda. Até mais. Valeu, pode nem perguntar mais não. Bruxo. E lembre-se, você sempre tem comida quente aguardando o seu retorno. Boa, mulher! Vai, vai cozinhar, vai trabalhar. Fica com Deus aí, até mais. Porcaria! Minha perna ruim está doendo. Quando volto do bar... Ih! Arrumei a cozinheira aqui. Ainda vai me dar um dinheiro ela. Porra, melhor coisa não tem, hein? Ganhar uma prata... Comidinha quente o tempo inteiro. E fazer a felicidade do Mano Barra, né? Barnabé vai ficar feliz, pô. Ainda tem isso, né? Nada melhor que uma mamada de uma boca sem dentes e com leve hálito de fezes. Ai, eca! Nossa, mano. Tá ligado, né? Porra. Esse cara é bobo pra caralho. Pô, tem demônio aqui? Ainda não, né? O que é essa música do caralho é? Porão, né? Não vim aqui, ó. Vai ter bicho aqui. Eu tô até dentro. Caralho, a mulher juntou colher pra cá, seja hora contra a colher, mané. Caralho, a bicha ficou maníaca com colher, mané. Olha essa porra, é um mar de colher. Pra cacete, velho. Tem bicho gemendo aqui, hein? Tá louco? É esse? Estranho. Achou? Bastante bonito. Vai ficar ótimo na casa. Ué, já peguei? É só isso? Pô, fui certinho então. Essa porta aqui, leva pra onde? Já precisa de chave? Não peguei a chave nessa porra não.
Onde será que tá essa chave aqui, rapaziada? Vendi? Vendi não, pô. Chave não vendi não. Ou será que vendi? Não lembro. Casa de filha da puta essa casa aqui. A trilha sonora dessa porra, que é dessa casa aqui, dá um medo de não cagaço. Nossa porra. Léo só na saladinha. Sabe como é que é, né, Igor Podés? Bom, vamos lá. Vamos na principal, hein? Principal, quem queria principal agora dá o grito de... felicidade aí, ó. E faz o L, divulga nessa porra. Igor Fudese gostou, Samuel gostou. Opa! Vem comigo, monte! Vem comigo, porra! Puta que pariu! Enfim, chega o dia que nossa cultura é ameaçada pela própria maneira. Finalmente. De sua reprodução. Igor Fudese! Gostoso. Esse papo, faça chuva, faça sol, seja. Ah, esse menor aqui. Laudidi. Esse menor aqui. Então, como você explicaria? Que chova por uma semana ou o sol asse nossa cutis? Sempre temos barro até o tornozelo aqui. Não pode me culpar pelo clima peculiar de Becler. Clima peculiar? Eu vi você. Você esvazia seu pinico na frente da nossa loja toda manhã. Então o povo suja as botas e vai até você para limpá-las. Uma teoria de conspiração exagerada, senhores. Vou conspirar deixando vergão na sua bunda como eu sinto. Ih, vem vai cá. Bater no moleque porra nenhuma. Deixem-no em paz. E quem diachos é você? Matt, o bruxo. Um bruxo. E sugiro que voltem para o lugar de onde vieram. Pensei que bruxos defendessem homens de monstros, não trapaceiros da justiça. Preciso falar com o garoto. Pode falar com ele o quanto quiser. Depois que arrancarmos o couro dele. Então afaste-se. De jeito nenhum. Porra não nenhuma. Mesmo? Bom, então vamos salvar você também. Até parece que tu não me conhece, rapaz. É. Eu, hein? Vamos quebrar suas pernas, vagabundo. Ah. Quem é? Caralho, peraí.
Ah, não posso usar o barato, não. Porra, 3 contra 1, é? Palhaçada, hein? Porra, palhaçada isso aí, hein, rapaziada. Tentei um já. Vem, seu filho da puta. Olha da puta. Nossa. Porra, se fuder, né, caralho? Os caras me juntou na ajudaria, não podia nem usar minha espada. Estou investigando a fera, sob ordens da duquesa. Ah, sim, ouvimos falar de você. E esses homens, o que estão fazendo? Estão atrapalhando as investigações, senhor. Mano, vou ficar na moral pra não causar problema pra ninguém. Nada mesmo. Tivemos um pequeno desentendimento, mas já nos acertamos. Aham, entendo. Como protegido da duquesa, você pode ir. Mas esse bando é outra história. Vocês virão conosco. Um tempinho numa cela talvez cure a burrice de vocês. Vamos. Já dei uma de humilde aqui, ainda paguei, porra. Fiquei na moral pra não fuder os moleque. Na verdade, eles estavam na razão. Desde que o moleque tá sendo esperto aqui, que tá sujando a bota do cara pros caras virem. Você é muito bom com os punhos, senhor. Não está procurando trabalho, está? Faríamos uma bela dupla. E o moleque quer melhor emprego, mano. Cara, esse moleque é muito ousadinho mesmo. Como assim, meu chefe? É. E como você imagina que isso seria? Esplendidamente. É como imagino. Sugiro uma parceria. Eu cuido das botas e você fica de guarda. E como você é mais forte, de manhã você pegaria o penico e me ajudaria a fazer o barro. A parte do barro é verdade. Eles tinham razão em querer te dar uns tapas na orelha. Ah lá, o moleque é safado. Eu preciso ganhar dinheiro de algum modo. Então, o que me diz, senhor? Parceiros? Vou pensar sobre o assunto. Escute, estou interessado em um certo homem. Espere, espere. Antes de começarmos a conversar, sente-se. O moleque quer fazer um dinheiro. Mas minhas botas estão limpas. Nesta cidade, só estão limpas as botas que acabaram de sair da minha banca. Caralho, o moleque é pica. Tudo pra frente ele, mano. Convenceu o bruxo a sentar lá, ó. Então... sobre quem é que você queria vem perguntar? Comigo, monte, vem um dos comigo, seus clientes. Porra. Alto, traje preto, elegante, não é daqui. Um forasteiro? Realmente parece que me lembro de algo. Uma quantia modesta talvez refresque a memória. Quanto? Digamos, 500 coroas. O quê? Que é isso? Deve estar de brincadeira. O que você faria com tanto dinheiro? Expandiria meu negócio. Tenho certeza de que pode imaginar. Uma banca decente com um letreiro grande. Quero uma caixa nova também. Graxas e escovas. E se sobrar dinheiro, compraria parte de uma lavanderia para usar a água. Olha, o moleque é esperto, mano. Acho que sim. Valeu, Vitinho. Só preciso do capital. Olha. Eu vou dar um dinheiro para esse moleque. Tudo bem. Vejamos se não descobrimos algo. Vou dar 500 conto pra ele. Viu? Sabia que a gente ia se entender. Certo. Acho que posso concordar com isso. Vou dar um dinheiro pro moleque. Obrigado. Não esquecerei. Daqui a gente não leva nada dessa vida. Ajudar um moleque. Camarada que procura, moleque trabalhador, pô. Moleque, pô, fazendo corre dele. Um cliente regular. Vem para as botas de tempos em tempos.
Ele é muito bom comigo. Sempre me dá uma gorjeta. Sabe onde eu poderia encontrá-lo? Não, mas você pode esperar aqui. Talvez ele apareça. Não tenho tempo para isso. Não sabe mesmo onde encontrá-lo? Ou talvez tenha percebido de qual direção ele veio? Quando limpo, botas, senhor. Não olho para de onde as pessoas vieram. Eu limpo. É isso aí, dê 500 conto pro Pirralho, sim. O Pirralho tá trabalhando aqui de segunda a segunda, 12, 10 horas por dia pra fazer o dinheirinho dele. Faz milagres comigo. E você? Agora, se eu puder interceder, ouso dizer que tenho a pergunta certa a ser feita. Jovem, está vendo este frasco? Uma gota na sua graxa vai ajudar você a deixar até a bota mais incrustada, limpa como a abóboda da Catedral de São Lebioda. Com ela, você atenderá 3 vezes mais clientes com uma fração do esforço. Ganhará mais dinheiro. Te darei esse frasco, se me disser onde o homem que procuramos vive. Mas vocês não vão machucá-lo, não é? Aquele senhor é estranho sim, mas gentil. Na verdade, ele é um amigo. Só tivemos um certo desentendimento e precisamos acertar as coisas. Deixo as botas dele na porta de uma casa perto do porto. A porta é vermelha, mas eu não sei se o senhor vive lá. Vale a pena checar. Pode ter alguma pista. Poderia me deixar tirar a sujeira dos sapatos antes de vocês partirem? Com todo respeito, senhores, suas botas ficariam melhores limpas. Obrigado. Talvez depois. Vou voltar que o moleque vai estar com a lojinha de engraxar, mano. Vai ser da hora. Muito bem. Deixa eu tirar a máscara desse filho da puta. Realmente está difícil de olhar pra cara dele. Garoto, achar a abordagem certa. Esse é o truque para lidar com crianças. Vi isso. Quer dizer, a coisa certa a se usar para subornar elas. Bora, Regis. Não tem trabalho com você. Trabalho remunerado. Ao lidar com homens... Porta vermelha. A que o engraxate mencionou. Vou entrar, hein? Tá, o moleque tá com uma barbearia, um bar, um boteco, fazendo a grana. Se mexe, vou ter que quebrar. Caralho. Então pode ficar lá na rua, bater em um tambor e gritar, Detlef, estou atrás de você. Um pouco mais de sutileza, eu imploro. Pois diga a sua ideia. Escala essa porra. Momento. Ele vira névoa, porra. Ele entra e abre a porta pra tu. Ideia. Olha os curvos. Legal. Já pensou em se tornar um ladrão? Uma técnica assim seria bem útil. Considerei isso por um tempo, mas no fim concluí que seria terrivelmente tedioso. Vamos. Mesa de sinuca, caralho, o moleque vai ter no... na lojinha dele. 2 andares, mezanino, mesa de sinuca, videogame. Totó, bolinha de gude. 5 bagulho pra engraxar, barbearia, 7 malucos trabalhando pra ele. Ele está aqui. Sente ele. Não, ele não está aqui. Mas esteve recentemente. O cheiro dele ainda é forte. A casinha do safado. Casa de pedófilo, hein? Vamos dar uma olhada. Casinha de pedófilo. Caralho. Infância... Número 47, porra. Brinquedo velho. Não serve a mais ninguém. Pena. Deve ter feito alguém feliz um dia. Acho esses fantoches um tanto perturbadores. Alguém consertou isso recentemente. A casa do maluco é toda pra criança. Bagulho estranho. Sem marca de poeira. Alguém moveu isso pra cá recentemente. P.
bijuteria legal. Bijuteria? O bruxo tá comendo merda. Às vezes acho que posso acabar como um desses brinquedos. Alguém consertou isso recentemente. Olha aí, Regis, porra. Sem marca de poeira. Alguém moveu isso pra cá recentemente. Bijuteria legal. Acho isso. Tudo pro bruxo é bijuteria. Às vezes acho que posso acabar como um desses brinquedos. Bijuteria legal. Soltam, vamos. Casinha de pedófilo. Então este é o ninho dele. Hora de vasculhar. Achei. Detlef van der Ratten. Não sabes quem somos, mas sabemos que tu és um vampiro. E sabemos da tua queda pela vadia que chamam de Renawed. Agora tenhas ciência disso. Vamos acorrentá-la e deixar ratos se alimentarem dela. Vamos esfolar a pele da carne dela. Mas podes salvá-la. Só precisas ir até Becler, onde matarás 5 homens da maneira que determinaremos. Deves completar a matança em 3 dias. Se fracassar, a próxima carta que receberes terá uma lembrança do teu fracasso. O dedo da tua amada. Ah, forçaram o maluco a fazer essa pica. Que Detlef não matou por vontade própria. Um chantagista pôs as garras nele. Caralho, os caras fez o chantagem com o maluco, mano. Quem que é, tu sabe? Alguma ideia de quem poderia ser? Detlef tem algum inimigo? De fato, Detlef arranja inimigos ocasionalmente, mas nunca vivem muito. Algum pode ter conseguido escapar dele? Teoricamente possível, mas não sei de nenhum. Teria de ser alguém diabolicamente perigoso, como bem sabe, já tendo enfrentado Detlef. Seja lá quem for, é alguém novo. Quem é Renawed? Sua antiga amante. É gostosa. A única mulher humana com quem ele foi próximo. Porque ela o aceitou. Com a ajuda e cuidado dela, ele achou um lugar para si mesmo neste mundo hostil. Ela começou o trabalho que busco continuar. Chegou a conhecê-la? Nunca tive o prazer, infelizmente. Ela o abandonou um tempo antes dele vir me salvar. Mas ele sempre disse que ela tinha desaparecido. Presumo que você tenha suas dúvidas. Conheço os humanos melhor do que ele. A capacidade deles de serem desleais, desonestos. Também sei que ela pegou as coisas dela, algo que não se espera de alguém que é sequestrado ou desaparece contra a vontade. Vou poupar-lhe de ter que perguntar. Não, não sei por que ela se foi. Posso, no entanto, arriscar um palpite de que Detlef ficou furioso algum dia e mostrou outro lado, mais monstruoso. A fúria de Detlef pode assustar qualquer um, mas a maioria que o vê assim nem tem a chance de fugir. Detlef teve dificuldade em aceitar que ela o abandonou? Isso é tão difícil de crer? Não conhece qualquer humano que já tenha passado por isso? E Detlef é muito mais emotivo do que a maioria dos humanos. Ela não era só a amada dele, a amante, sua parceira. Era um membro do clã dele. E ninguém abandona um bando voluntariamente. Mesmo que Renawed tenha abandonado ele na ocasião, parece que alguém realmente a sequestrou agora. Difícil discordar disso. É difícil de prever o que ele está disposto a fazer para libertar... Porra, Yasmin, então me dá um susto desse, cara. Porra! Está disposto a matar. Isso está claro. Como você também estaria pela Jennifer. Ele mata porque se importa muito com ela. E esse sangue, esses indivíduos, não são nada para ele. Não, pode fazer. É, entendi. Ele está querendo resgatar uma fêmea do clã. Exatamente. Certo, então alguém está chantageando ele. Sabemos disso. Ainda não temos ideia de quem. Preciso dar mais uma olhada. Coração bem na boca, hein? Ih! Ferramentas de uso recente.
Detlef relaxa consertando brinquedos depois que mata. Sério mesmo, Geralt? Precisa disso? Bela melodia. Realmente. Não sei bem a razão, mas me lembra de casa. Nossa verdadeira casa. Diante da... Olhe, pedaços de papel, um nome em cada... Opa. Conde Crespi, Conde do Lac, Milton de Peyrat-Perrin, Conde de La Croix... Ih, meu tio, mano. De Detlef, todos. Mas a escrita não é dele. Deve ter vindo de seja lá quem escreveu a carta. Tudo foi escrito com a mesma tinta. Vê a cor. Tingida com cinabarita. Mineral raro. Basicamente só se encontra em... Nazair. Mas temo que isso signifique pouco. Qualquer um pode ter importado a tinta. Justo. Ainda é válido de se lembrar. Olhe, esse pedaço está manchado. De vinho. Não quer dizer muito também. Especialmente em Beclair. Talvez. Mas também vale a pena lembrar. É mesmo. Você é tão maneiro que até o Drácula ficou escravo dela. Vamos resumir o que sabemos. Parece que Detlef foi chantageado. Alguém está ditando o nome das vítimas. Tudo escrito usando a mesma tinta de Nazair. E não é a caligrafia dele. Valeu, André. Obrigado, bom, moleque. Mas depois o suficiente para verificar a inocência de Detlef, claramente. Caralho, eu não entendi. Pô, vocês ficam falando merda nesse chat, eu não entendi porra nenhuma aqui. Que é aqui? É chat, Yasmin. Na verdade, né? Tem alguém chantageando ele. Na verdade, é. Detlef está sendo manipulado. Algum lunático faz ele de capacho, obrigando-o a matar. É isso. É o que parece. Mas isso clareia um caminho para seguirmos. Precisamos achar Renawet, arrebatar o chantagista. O lunático ou lunáticos perderiam o poder sobre Detlef. É uma ideia. Talvez valha tentar, mas... E Detlef? Ele vai continuar matando enquanto eu vou procurar a amante dele? Ele não vai. Vou convencê-lo a deter a mão. Garanto a ele que você é um amigo que quer ajudar. Vou esperar por ele aqui. Ele deve retornar, cedo ou tarde. Vou acabar comendo essa mulher dele. Ele vai te dar ouvidos? Ele vai. Melhor eu esperar contigo, talvez. Não, ele vai sentir você a 1 quilômetro de distância. Não vai aparecer. Melhor só eu ficar. Precisa confiar isso a mim. Certo. Preciso dar notícias à duquesa agora. Que seja. Aguardarei você aqui. Eu e Detlef. Vai mesmo? Falei de sacanagem. Acho melhor não comer a amor. Eita, 1000 pontos. Acho melhor não comer a mulher do Drácula, não, mané. Vai dar merda isso aí. Mulher gostosa só não pede pra ela tirar a calcinha. E... É veveco, é?
o Drácula gosta de Beveco? Pode ser, hein? Lá que está seguro. Olha ela aí. Geralt de Rivia, Mestre Bruxo. Mestre Bruxo, não me equivoque. Você chegou e os problemas logo em seguida. Porra, saia aí do caminho. Vai, tenho algo a tratar com a Duquesa. Finalmente, bruxo, estamos aflitos. Porra, Duquesa. Capturaste o assassino de Milton? O caso ficou mais complicado. O caso é mais sério do que acreditávamos. A fera, eu não pude matá-la. Não consegui. Nós te enviamos atrás de um monstro e retorna sem nada? Estamos decepcionados. Não, calma aí, bebê. Não é assim. A situação não é tão simples. A fera é um vampiro poderoso. Isso é um problema. É difícil demais para um bruxo? Todos sabem como acabar com um vampiro. Atrai-o para a luz do sol. Ou arme-se com um alho e enfie uma estaca no seu coração. Ah, esse maluco não sabe de porra nenhuma. O alho não serve contra vampiros. Sol e estacas também não os machucam. Esses métodos são pura invenção. Só funcionam em lendas e fábulas. É um merda. E Cáscara? Vai dormir, vai, ô. Quando eu era pequena, minha avó, Demarta, sempre dizia que Cáscara espantava vampiros. Espadas de prata são a melhor escolha para mantê-los longe. Mas não vão terminar o serviço porque apenas um vampiro superior pode matar outro. Desculpas esfarrapadas, Vossa Excelência. Montarei um grupo e verei que o assunto seja encerrado de uma vez. O bruxo só precisa nos dizer onde encontrar o monstro. Não se mete nisso não, filha da puta. Isso é trabalho para um bruxo, não para os seus guardas. Mas quando um bruxo falha, meus guardas devem interferir. Ninguém falhou não, desgraçado. Levarei os melhores, 40 veteranos. Nenhum vampiro conseguirá enfrentar isso. 40, 50, não importa. Não fará diferença contra ele. Você não viu os meus guardas em ação. Eles conseguem lutar contra a névoa? Ou acertar um alvo mais rápido que o vento? Peraí, Sargento Pincel, vai tomar nesse cu, rapaz. Que criatura faria essas coisas? Porra, você não sabe de porra nenhuma. Tô falando pra vocês, eu vim aqui avisar. Uma criatura como essa. Nós o chamamos de vampiros superiores. Cada um é diferente, único ou excepcional, pode-se dizer. Alguns se transformam em seres gigantes. Outros se comunicam com animais, os comandam. Porém, ainda são todos feras sem consciência. Que sem consciência? Errado. Está pensando em vampiros inferiores como Alpes, Equimus, Catacãs. Eles se regem por instinto, é verdade. Atacam qualquer coisa que cheira a sangue. Vampiros superiores? Esses pensam. Fazem uso da razão. Monstros regidos por razão. Que argumento curioso. E o que você pretende fazer, então? Tentar falar com ele é a melhor alternativa. Não acredito nisso. Vossa Excelência chama um bruxo para matar um monstro. E em vez disso, ele preferiria conversar com ele. Porra, Sargento Pincel, vai lá então, Sua amada foi capturada. Ele está sendo chantageado. Chantageado? Tenha a gentileza de explicar como um vampiro pode ser chantageado. Ô, Condessa, baixa a bola. Vampiros superiores são como nós, motivados por emoções, não instinto. E não só são extremamente inteligentes, como também são ricos emocionalmente. Capazes de sentir muitas coisas. Inclusive amor. Este se apaixonou por uma mulher, uma humana. E ele fará qualquer coisa para protegê-la. Espero que não esteja sugerindo que deixemos o assassino de Milton solto. Ou que esperemos até que ele volte a matar. Precisamos acabar com a ameaça o quanto antes. Encontrarei o chantagista e libertarei sua amante. Acabarei com a necessidade de matar. Tu deverias matá-lo, não ajudá-lo. Ninguém mais deve morrer, é o que mais importa. Assim que a mulher estiver segura, ele não mais terá razão para matar. Admito ter sido convencida, bruxo. Pode ser que tenhas razão. Sabes alguma coisa sobre o chantagista? Essa condessa, tem uma ela pista, é maravilhosa. Uns pedaços de papel. O chantagista escreveu os nomes das vítimas do vampiro neles. Um deles está manchado. Parece ser uma gota de vinho. É tão pouco.
Não poderias estar mais equivocado. Manda chamar o sommelier do Cal. Vamos. Caralho, sommelier do Cal, maluco. Vai saber que vinho então, é pela marca. O vinho é sagrado. Não há nada de apenas uma gota. Vem comigo, monte. Vem comigo, porra. Eita, porra. São manchas de um extra. Ervelúcio. Valeu, Rogerinho. Seja bem-vindo ao grupo de apoiadores. Vossa Excelência. Você tá automaticamente participando dos sorteios aí do canal, hein? Chegou o sommelier. Mostra o papel a ele. Mas sommelier de leite vivo. Benoit, consegues determinar qual vinho causou essa mancha? Caralho, se o maluco descobriu o vinho que causou a mancha, isso sim é um sommelier. Vai sentir cheirinho. Cheirinho? Que sim, é isso? Sim. À margem oeste do Sans Retours. Tanto óbvio, envelhecido em barris de carvalho de Beauclair. Cor borgonha forte. Alta transparência. É simples. Sangreal. Colheita de 1260. Caralho, que caô, impossível. Isso é impossível. Esse vinho é produzido em Castel Ravelo única e exclusivamente para a mesa do Cal. Talvez algum sangreal tenha sido roubado. Precisamos ir ao vinhedo para ver se não houve algum acidente. Mas sim, espere. Precisamos. Vossa Excelência quer ir comigo? Isso está fora de cogitação. Vai embora. Espero aí. Que não aches que ficaremos sentados nos nossos traseiros do cais sem fazer nada, enquanto o nosso ducado está em perigo. Vamos Vossa comigo Excelência. Então, meu amor. Ela gosta do perigo. É muito perigoso. O bruxo deve ir só. Fico contente em ver que os cavalheiros finalmente concordam em algo, mas já tomei minha decisão. Partiremos acompanhados da melhor escolta possível. Tu, capitão, e Geralt. Ela viajaremos quer os dois pra cima dela. Não desejo dar corda às fofocas da corte. Ela quer segredo. Eu te liberto do teu dever de aderir aos protocolos da corte pela duração desta missão. Ou seja, de agora em diante, sou Ana Henrietta, não Vossa Excelência. Sim, Vossa Excelência. Bruxo, está pronto? Ela quer DP. Vamos que vamos. Pronto para partir. Ela é mais ousada Excelente. Do que a gente imaginou. Dá-me um instante. Preciso vestir algo mais apropriado e discreto. Vai, bota uma roupinha então, da hora pra nós. A Aninha, ela quer se envolver com... Quer dois maridos ela. Essa duquesa tá demais. Bota a roupinha, duquesa, pra nós.